porque você tem dificuldade para emagrecer? Eu sou Reila Sapel, nutricionista, e vou te dar apenas uma dica básica. Talvez a melhor de todas. Vem comigo? Beba água, não espera ter sede. Acontece assim, seu peso vezes 35 ml é a quantidade de água que o nosso organismo precisa consumir ao dia todo. Se fizer atividade física, aumente essa quantidade. Ah, Nutri, mas que dica mais simples? Isso eu já sei. Já sabe mais fácil? Essa é a diferença. Muitas pessoas têm o conhecimento, mas não internalizam. E com o passar dos anos, nossa percepção de sede diminui, mas a necessidade não. Você sabe por que a água ajuda no emagrecimento? Um dos maiores motivos é que o nosso cérebro não sabe diferenciar fome de sede. Aí precisamos ter cuidado, porque o cérebro pode estar nos sabotando. Então vou te dar um exemplo. Se você almoça meio-dia e quando for 2 horas você tem aquela sensação de fome, pare e pense, é fome ou sede? Beba água e ache a resposta. Você acabou de se hidratar e ainda deixou de consumir aquelas calorias extras que não tinha necessidade e ainda descobriu que sabe diferenciar entre fome e sede. Isso ajuda ou não no emagrecimento? Agora segue algumas dicas para lembrar de tomar água o dia todo. Dica 1. Coloque um elástico no braço. Este aqui, ó, ou uma pulseira, que toda hora que você olha para ela, você vai lembrar de tomar água. Dica 2. Use a tecnologia a seu favor. Baixe aplicativos. Ele apita o tempo todo, assim você não esquece. Dica 3. Estabeleça uma meta para tomar água. Ande sempre com a garrafinha de 500 ml para onde for, basta abastecer. Assim, no final do dia, você saberá quantas garrafas de água tomou e se bateu a sua meta de quantidade. Outra dica seria colocar uma garrafa de 2 litros, aquelas tipo PET, na geladeira. E só você vai beber. Assim consegue mensurar o quanto de água ingeriu ao dia. Fez sentido para você? Então, vamos disseminar o bem. Corre, marque seus amigos nos comentários, ajude a compartilhar esta informação. Até o próximo vídeo, Nutri de Olho.